Queridos alunos do sétimo ano do ensino fundamental, hoje nós trabalhamos na nossa aula de história. Hoje, dia 27 de julho de 2023, nós trabalhamos a questão dos indígenas. Começamos a nossa aula com a seguinte pergunta: como ficaram os indígenas durante a colonização portuguesa no Brasil? Falamos sobre a escravidão indígena, falamos das diversas formas de resistência, falamos como esses indígenas eles estavam e como ficaram a partir do contato com os europeus, falamos das lutas que eles passaram a ter para defenderem os seus territórios, né? Afinal de contas, um dos objetivos das grandes navegações, um dos objetivos da colonização, era justamente a conquista de novos territórios. Então, Portugal vem, a Europa vem para o continente americano, conquista esses espaços, mas que já eram espaços habitados por outros povos, por outras culturas, por situações inúmeras, né? De cultura, de religião, de etnias que já habitavam o continente, que já habitavam o território que viria a ser posteriormente o Brasil, né? Então nós vimos a importância de preservar a cultura indígena, vimos a importância dos povos indígenas na composição histórica, na composição cultural, religiosa, antropológica do nosso país, né? Então nós temos que nos lembrar sempre que os indígenas estavam aqui antes dos europeus, estavam aqui antes dos africanos. Então, foram eles, os indígenas, que chegaram primeiro ao Brasil e, consequentemente, muito da nossa cultura, muito do que a gente sabe, das tradições, do conhecimento das plantas, dos biomas. O que são os biomas? Os tipos de vegetação que existe no país. Então, esses conhecimentos, muitos deles vieram dos indígenas. Então eu espero que essa nossa conversa aqui tenha introduzido e tenha servido para abrir, dar início aqui aos nossos estudos de história nesse segundo momento do ano, nesse segundo semestre do ano de 2023. Qualquer dúvida, estamos à disposição.